Oi, amiguinhas, bom dia, boa tarde, boa noite. Para quem está vendo esse vídeo, não importa o horário, mas enfim, gente, no vídeo de hoje vim trazer um arrume-se comigo. Ontem, no vídeo de ontem, eu comentei para vocês que eu iria no jantar dos dias dos servidores públicos. E aí pensei, por que não trazer para elas um arrume-se comigo, assim, de uma forma bem simples mesmo, tá, gente? Não é nada muito elaborado, até porque eu sou uma pessoa bem simples mesmo. E aí, o que que eu pensei? Vou finalizar meu cabelo. No dia anterior, que foi ontem, gente, já era à noite. Não tem noção, gente, de como que tá real esse cabelo aqui. Eu não sei se a finalização deu certo, porque o meu cabelo dormiu assim um pouco meio que úmido ainda. E eu só coloquei a touca de cetim e também usei uma xuxinha e fiz um coque abacaxi pra poder proteger. Vou começar, gente, hidratando a minha pele com bem pouquinho hidratante, porque minha pele, ela é extremamente oleosa e hoje tá bem abafado, só que eu tô suando bastante, então ela vai acabar dando bastante oleosidade. Inclusive, eu tô usando esse hidratante aqui, que nem é meu, na verdade, né? Não é específico pro meu tipo de pele. De base, gente, eu uso essa daqui da Mari Maria. Já falei pra vocês que ela é uma base e corretivo junto, então ela tem uma cobertura bem alta. Vou aplicando aqui bem pouquinho, porque eu não gosto de coisas muito pesadas. E aí, como é de dia, né, gente? Aí eu não gosto de nada muito. Cheguei, olha só. A cobertura dela é alta, então não precisa aplicar tanto produto. Eu vou dando batidinhas, que inclusive a minha esponja tá, pela misericórdia, preciso comprar outras. Eu tenho duas aqui, gente, mas elas não são tão boas. Essa daqui que eu tô usando, ela é da Ruby Rose e ela é bem fofinha, e as outras é muito dura, e aí eu não gosto muito, não. Ela espalha muito bem, fica a cobertura bem bonita. Eu não sei se eu vou aplicar um pouquinho mais. Eu acho que eu tô um pouco amarelada aqui. Eu vou puxar um pouquinho pra baixo aqui pra na hora da foto não ficar tão, né, tão diferente a cor. Vou aplicar só mais um pouquinho aqui na parte da olheira mesmo. Parte do olho, eu não quero fazer nada muito pesado, sabe? Então eu vou pegar uma sombrazinha aqui, bem marronzinha, só pra dar um marzinho de profundidade. Vou dando uma esfumadinha aqui, ó. Bem de leves mesmo. Esse tom aqui é um tom bem parecido com o meu tom de pele, é um pouquinho mais quente. E aí eu vou só dando profundidade aqui no olho, dando essas leves esfumadinhas. Vou colocar um brilhinho só. Vou passar esse iluminadorzinho marronzinho aqui, dando batidinha só com os dedos mesmo. Eu ia passar um lápis de olho aqui, mas eu não encontrei o meu lápis de olho, então eu peguei uma sombra mesmo, só pra aplicar aqui como se fosse, né, um lápis preto mesmo. Puxa um pouquinho aqui, como se fosse um delineadozinho bem curtinho mesmo, sabe? Só no finalzinho aqui, só pra dar um charme. Minha máscara de cílios favorita, que eu já falei pra vocês muito bem, que é da Eudora. E aí vou aplicar ela, que ela deixa os cílios assim bem volumoso. Tá faltando algo, gente, mas é a minha sobrancelha que eu devia ter começado, porque senão eu me sinto muito estranho, que ela é muito clarinha, sabe? Muito falhadinha. E eu aplico essas pastinhas. Essa daqui é da Viva. E aí eu vou desenhando, né? Agora vou aplicar esse blush aqui. Eu gosto muito desse blush, só que ele é muito pigmentado, tem que ter muito cuidado. Eu vou só dar batidinhas aqui, porque se eu passar ele aqui, minha filha, o negócio vai ficar uma bela de uma chinelada, e não é isso que a gente quer, não é, amigas? Então eu dou batidinhas também com a esponjinha, ó, que ele vai ficando bem suave, bem delicadinho. A dúvida se eu vou selar essa pele, eu vou usar essa esponjinha que eu acho que é da Melu, que ela é pra pó. Acho que eu vou usar esse pó rosa, porque eu tenho esse pó banana também. Só que a minha pele já tá um pouquinho amarelada, gente. Eu tô sentindo que ela tá um pouquinho amarelada. Então, acho que eu vou usar esse pozinho rosa aqui pra dar uma seladinha aqui, ó. Nessas partezinhas aqui, que elas soam bastante, sabe? E marcam muito ali as linhas de expressão. Então, eu vou aplicar só nessas
partezinhas aqui. Eu venho varrendo, espalhando esse pozinho. Gente, agora eu vou passar o batom. Acho que de maquiagem já tá bom. É, não vou exagerar muito, não. Eu tô com medo, na verdade, de usar esse batom e não combinar muito, sabe? Não sei se ele vai ficar forte, mas vou aplicar ele assim mesmo. Gente, aí o meu look que eu escolhi ontem foi esse aqui que eu comprei e mostrei pra vocês, que é um conjuntinho, né? Esse coletezinho, que eu acho que é de linho. Eu falei que era alfaiataria, mas na verdade esse tecido é linho, ó, bem bonito. E aí vem o shortinho também, ó. Muito bonitinho, bem simples mesmo. E comprei também, gente, pra completar um cinto com esse detalhezinho dourado. Gente, eu que a gente já ia pra parte do look, mas esqueci do meu cabelo, gente. E aí, como eu falei pra vocês, eu lavei ele ontem à noite e coloquei ele na touca. E ele ficou assim, ó. Tá bonito, gente. Eu achei que ficou bem bonito. Aí eu vou passar esse olhinho aqui de maracujá pra dar uma ativadinha no volume, né? E abaixar mais o frizz. Mas ele tá praticamente sem nada de frizz, gente. Achei que definiu muito, porém, né, deixa um pouquinho encolhidinho por causa da touca de cetim. E aí vou ativando aqui o volumezinho, dando uma ativadinha aqui pra dar um volumezinho a mais. Coloquei meu look aqui, mas depois eu mostro pra vocês no final. De acessório, eu pensei em usar essa pulseira aqui, gente. Só que eu não sei se vai ficar assim muito... Cheguei, né, será, gente, pro dia, assim, ela não é muito... Sabe, esparafatosa. Eu sou meio sistemática. Vou colocar ela aqui. Gente, aí a pulseirinha ficou assim. Eu acho que eu vou com ela assim. Tá um pouco cheguei, tá, gente? Mas enfim, né? Não tem muita opção. A bolsa, vou usar essa minha aqui que eu já tenho muitos e muitos anos. Inclusive, estou precisando de comprar bolsas porque quase não tem. Só parte de ficar cheirosa, perfumada. Vou usar esse Eudora Velvet. Inclusive, eu ganhei de uma amiga minha. E vou tomar um banhozinho aqui, gente. Muito cheiroso. Muito cheirosinho. Gente, a parte do calçado, eu tenho esse mocassinho, não sei como que se chama, é off-white, e temos esse aqui também, ó, que é na mesma cor também. E aí eu tô na dúvida, esse aqui é super confortável, fácil de usar, né, e aí eu não sei, gente. Prontinho, gente, já tô pronto, o cabelo ficou assim, com o look a parte de cima, ficou assim, achei que ficou legal, né, só a pulseira que eu tô achando que tá chamando um pouquinho mais de atenção. Como que ficou? Optei por não usar aquele cinto que eu comprei, usei esse outro aqui que eu já tenho pretinho e achei que ficou legal. Acabei optando por usar esse tênis aqui. E gente, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.